Bem-vindo ao site Disco Nights. Aqui você encontra o melhor da Disco Music. Mixagens, DJ Marcelo RC. Marcelo RC, um especialista. DJ Marcelo RC, um especialista. Yeah.
Baba. DJ Marcelo RC, o especialista. Um especialista. Man.
DJ Marcelo RC, o especialista. Yeah.
DJ Marcelo RC, o especialista. Oh, baby. Mm-hmm. Ooh, it feels so good. Ain't nobody love you like I do. No. Can't nobody do the things I do the way I do. Can't nobody love you like I do. Can't nobody do the things I do the way I do. Spirits move me. O especialista. Every time I'm near you, whirling like a cyclone in my mind. Rossi Peter, angel of my lifetime, answer to all answers I can find. Marcelo RC, um especialista.
Acesse disconight.com.br.